Como lavar a garagem da sua casa? A Hidromaster responde: a garagem da sua casa está suja? Você precisa de 3 itens para deixar a sua garagem limpinha: uma torneira com boa vazão, uma tomada 110 ou 220 volts e uma lavadora Hidromaster. Gostou do conteúdo deste e acha que pode ser útil para mais pessoas? Curta e compartilhe. Acesse o nosso site e conheça melhor os nossos produtos. Se preferir, ligue 43 3375 5949 ou 99684 0408. Atenção! Se você é de Londrina ou de cidades vizinhas, você tem a oportunidade de solicitar uma demonstração. Peça já a sua.